single day Oi meninas, olha eu aqui de novo. Hoje eu vim mostrar e ensinar para vocês como eu fiz o tênis Jordan num tamanho de 11 centímetros. Aqui no canal já temos ele num tamanho de 9 centímetros, tá? E aí a cliente mediu o pé do bebê, deu 9,5 e ela escolheu no tamanho de 11 centímetros. 11 centímetros, eu não digo que serve para bebê de tantos a tantos meses, porque isso vai variar de bebê para bebê, entendeu meninas? É, então, sempre quando o bebê já, já nasceu, eu peço para as minhas clientes, se possível, conseguir medir o pezinho do bebê, né? Aqui no de 11 centímetros, eu, eu fiz apenas duas adaptações para aumentar o tamanho. Vamos dizer assim, de 100%, como eu só fiz duas adaptações, vamos dizer que 95%... Foi a mesma receita do tamanho de 9 centímetros, que já temos vídeos aqui no canal. Então, vamos lá. Eu vou estar usando a agulha 1.75, tesoura, tá? Colas de silicone ou tec-bond. Eu sempre utilizo a cola 3, né? Tec-bond. Cadaços. Esse cadastro aqui é do recebido do, Zê, do Emílio. Todos os meus recebidos tem aqui na descrição do meu vídeo, tá? Caso você não tenha como adquirir os cadastros, você pode estar fazendo o cadastro. Eu vou deixar aparecendo aqui em cima. É só você clicar que vai direto para o vídeo, né? Dos cadastros. Eu vou usar linha 100% algodão. Vou usar um fio CETEC, se for 295 até 300, o tamanho não altera tá bom usar dois fios se as texas for menor no caso 145 ou 151 aí você usa dois fios que vai dar aproximadamente a tex de um fio só misturinha para moldar o sapatinho essa misturinha não serve para endurecer e sim para moldar os sapatinhos depois de pronto, tá? Essa misturinha aqui é água e amaciante, não contém álcool. Eu vou deixar aparecendo aqui em cima para vocês só assistirem o vídeo. É, vou utilizar também palmilhinhas. Essa palmilhinha aqui é do recebido da Karina, tá? Karina Aviamentos, também tem aqui na descrição do meu vídeo. É a parceria com a Karina. Caso você não tenha condições também de estar tá adquirindo por agora as palmilhas, você pode estar. Tá confeccionando a sua palmilhinha, que eu vou deixar aparecendo aqui em cima, é só você clicar no vídeo que vai direto lá pro vídeo. E as minhas etiquetas, quem faz é a Clix Etiquetas, que também tem aqui na descrição, né, o, o contato para tá fazendo as suas etiquetinhas personalizadas. Certo, meninas? Então é isso, muito obrigada a todas as parcerias e vamos lá trabalhar. Bom, meninas, vou mostrar aqui rapidinho para vocês... Né, uma breve explicação: ó, a solinha de 9 centímetros ela termina com 70 pontos, certo? A de 9, a de 10 termina com 74, então, de uma solinha para outra, vai aumentar quatro pontos. Que significa dois pontos para esse lado, dois pontos para esse outro lado, porque sabemos que o nosso sapatinho ele, ele é. É, tanto de um lado quanto do outro ele tem a mesma quantidade de pontos né se você for assim no meio espelhado vai ser a mesma coisa desse lado para o outro então sempre quando aumentar a quantidade de pontos vai ser metade para um lado metade para o outro aqui no caso na de 10 centímetros aumentou 74 pontos Oh, perdão aumentou quatro pontos da de 9 para de 10 então foi dois para cá dois para cá. Na de 11 centímetros aumentou 8 pontos. Tá de 9 para de 11 aumenta 8 pontos, certo? Então, é, na receita que tá lá na de 9, 9 centímetros. Eu tive que aumentar 8 pontos. No caso, 4 para esse lado e 4 para esse outro lado. Entendeu, meninas? Se eu fosse fazendo de 12 centímetros, iria aumentar aqui. É... Ó, termina com 70 e aqui termina com 82, então eu iria aumentar 12 pontos, certo? Então seria seis pontos para cá e seis pontos para cá. Mas a cliente escolheu o tamanho de 11 centímetros, então eu tive que fazer adaptações. Da receita que já tem no canal, que termina com 70 pontos a solinha que eu tô dizendo, tá? Isso aqui é 70 pontos da solinha pra gente ter uma base pra tá colocando no corpinho do sapatinho. Pra gente ter uma base de quantos vai subir no corpinho do sapatinho, tá? Então, eu tive que distribuir aqui 8 pontos para tá aumentando o tamanho. Então, 4 para esse lado, 4 para o outro. Então, eu fiz apenas duas modificações. Eu joguei do dois pontos aqui na parte do calcanhar já foi dois pontos certo e joguei os outros dois pontos aqui nessa parte da frente do, do, do tênis então se você for totalizar já deu quatro desse lado e quatro desse outro lado entendeu mas como que você jogou na frente Yara? Essa frente eu fiz ela um pouco maior, igual eu ensino lá no All-Star de 11 e de 12 centímetros. Vou mostrar aqui no vídeo para vocês também, entendeu? Então, essa explicação que eu já dei aqui no começo serve para quem já tem há um tempo trabalhando com o sapatinho, há um tempo que me acompanha aqui no YouTube. Então, já tem uma noção de como será feito. O sapatinho, e aí, com certeza, se ela já tem essa noção. Ela não vai precisar estar tá assistindo o restante do sapatinho, entendeu? Porque essa detalhe, a parte de trás, é a mesma coisa do de 9 centímetros. Esses detalhezinhos aqui que eu fiz separado. Então, meninas, aqui no vídeo vai ter parte sim do sapatinho de 9 centímetros, tá? Principalmente esses detalhes, tá? E o acabamento. Que foi a mesma coisa, da mesma forma que eu fiz na hora de tá colando, passando cadastro, essas outras coisas. Então, vamos lá. Agora, de início, eu vou deixar parte do vídeo do de 9 centímetros mostrando aqui, tá? Ah, e outra coisa, meninas, também. É, pra dar altura nesse sapato, eu já ia esquecendo de falar. Para dar altura nesse sapato, aqui, né? Ó, deixa eu mostrar aqui. Aqui, ó. No de 9 centímetros, eu faço apenas três carreiras. Nessa eu fiz quatro. Uma, duas, três, quatro. Mas isso eu vou estar tá falando é, no decorrer do vídeo, quando começar a fazer a parte do corpinho do sapatinho, tá? Então, eu vou deixar agora o vídeo desses detalhezinhos. E aí, logo em seguida, a gente já dá continuidade no sapato do tênis Jordan. Então a primeira coisa que vamos iniciar vamos fazer já esses dois detalhes, tá? Esse aqui do calcanhar e esse aqui. Vamos fazer esse aqui. O meu no caso é vermelho, então eu vou estar tá fazendo esse aqui vermelho, tá? Então eu peguei essa linha, essa linha que eu estou usando de um fio, a se dela é de 295, tá? Por isso estou usando um fio. Então vou iniciar aqui, né? Eu faço a minha laçadinha e vou fazer 14 correntinhas. Bom, meninas, feita aqui as 14 correntinhas, eu vou fazer mais uma. Aí eu venho na terceira aqui, ó, uma, duas, três, faço um ponto baixíssimo, um ponto baixo, perdão. Então, meninas, aqui já temos dois pontos baixo, as duas correntinhas aqui no cantinho e o um ponto baixo. Aí eu sigo fazendo aqui ponto baixo, está nas correntinhas, tem que ter 14 pontos baixo. Vai dar 14, contando com aquelas duas correntinhas que deixamos aqui na pontinha. Vou fazer os meus pontos baixos aqui e volto pra gente continuar. Prontinho, meninas, fiz aqui as minhas meus 14 pontos baixos, tá? Agora, eu viro o trabalho com a linha para fora. E a diminuição que eu vou fazer aqui vai ser é, dessa forma aqui, ó. Entro na primeira, puxo, vem aqui na segunda. Puxo e faço a diminuição de ponto baixo, tá? Aí faço aqui ponto baixos. E no final eu vou fazer uma diminuição dessa mesma forma. Eu fiz diferente aqui as diminuições. Não fiz igual do que eu venho mostrando já na, nos, outros, nos outros trabalhos, né? Eu fiz dessa forma para ele poder ver se dava, é, ficava melhor o acabamento e eu gostei. Então, aqui, ó, eu vou entrar nessa casinha e entre as duas correntinhas lá pra fazer a diminuição, ó, laçada. Entro aqui naquelas duas correntinhas, outra laçada, aí, com as três perninhas e a diminuição, tá? Então, ó, viro o trabalho com a linha para fora, né? E vou fazer o mesmo procedimento aqui nas diminuições, ó. Entro aqui na casinha, entro aqui na próxima, e vou fazendo ponto baixo, até quando chegar aqui, na última, vou mostrar pra vocês então ó, chegando aqui, ficou ó, uma, duas, entro. Entra aqui e faço a sua diminuição. Então, eu vou fazer até atingir. Eu vou fazer diminuições na ponta até atingir seis carreiras. Eu já tenho uma, duas, três. Então, falta mais três. Eu vou fazendo dessa forma: tanto uma diminuição aqui na ponta, como na outra. Prontinho, meninas. Ó, fiz aqui. Já consegui, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Já fiz as seis carreiras. Se você contar, aqui em cima vai ficar quatro casinhas, ó. Uma, duas, três, quatro casinhas dos pontos baixos, tá? Aí agora aqui, ó, eu vou fazer também, né? Eu vou virar, vou fazer também a diminuição. Vai ser duas diminuições, então aqui, ó. Uma, aí aqui, outra diminuição. Entendeu? Aí agora eu viro o trabalho com a linha para fora e faço um ponto baixo e na outra aqui outro ponto baixo. Então ficou dois pontos baixos. Agora, meninas, eu vou fazer uma sequência de doze correntinhas. Uma, duas, três. Vou fazer a minha aqui e volto. Fiz aqui as doze correntinha, tá? Agora eu vou marcar aqui onde deu as doze e vou fazer mais três. Uma, duas, três, tá? Agora eu vou fazer uma sequência de seis meio ponto alto. Ó venho aqui onde eu marquei faço um meio ponto alto dois meio ponto altos três meio pontos altos quatro meio ponto alto cinco e seis ó aí agora aqui eu vou fazer Ponto baixos. Minha linha é tudo embolada. Faço ponto baixo no restante das correntinhas, tá? Vou fazer o meu aqui e volto pra gente continuar. Quando eu chegar aqui no final, da última correntinha, vai ficar dessa forma o trabalho. Então, nós vamos só virar assim, ó. E fazer aqui um ponto baixo. E aqui na próxima correntinha, outro ponto baixo. Ou, oh, outra casinha, né? Em cima daqueles dois pontos baixos. Então agora que eu, eu repito novamente doze correntinhas uma duas três quatro Vou fazer o meu aqui e volto feita aqui as doze correntinhas marco aqui novamente faço mais três né e venho aqui onde eu marquei faço um meio ponto alto e faço agora a sequência de seis meio ponto alto já fiz uma essa aqui duas Três, quatro, cinco e seis, tá? Vou fazer aqui agora ponto baixos. Vou fazer até na última correntinha lá e volto pra gente continuar. Pronto, menina, fiz. Aqui você vai ver que vai ficar assim, dessa forma. Então você vai fechar com ponto baixíssimo aqui nesse ponto baixo, ó. Bem aqui onde você fez ele, onde você entrou para fazer ele, você entra e faz um ponto baixíssimo aqui, ó. Aí você já pode cortar. Cadê minha tesoura? Pode cortar para arrematar, tá? Então, meninas, aí você vai esconder essas linhas aqui para baixo. Cuidado na hora de esconder para não estar tá confundindo quando for colar, tá? Esses pontos aqui, ó, eles ficam todos para cima, a versão certa. Se você colocar o contrário, ele vai ficar o avesso, né? O crochê vai ficar o avesso. Então eu fiz de uma forma para os dois lados ficarem é, com o ponto do crochê certo. Então eu vou esconder para trás aqui para quando for colar no tênis. Se você for fazer o seu tênis em outra cor, você faz isso aqui, esse detalhe em rosa, amarelo, verde, roxo, azul, a cor que você for querer. Cinza, salmão, tá? Então agora nós vamos fazer essa aqui, ó, esse detalhe aqui. Então vamos lá, meninas. Aqui no preto eu tô usando dois fios porque a tex dele é menor. Então por isso eu tô usando os dois fios Pra dar aproximadamente até que se de uma linha só. Então, aqui, meninas, eu vou iniciar com a minha laçadinha e vou fazer 40 correntinhas, tá? Ó, uma, duas, três, quatro. Vou fazer aqui as minhas 40 correntinhas e volto. Bom, meninas, fiz aqui as minhas 40 correntinhas. Se você já quiser pegar uma e marcar aqui, ó, 10 correntinhas da onde você começou para não errar já pode marcar então eu vou contar aqui ó. uma duas três quatro cinco seis sete oito nove dez eu vou marcar aqui com a minha linha para mim não errar quando eu for fazer o outro lado tá tá marcada aqui então agora aqui eu vou pular essa primeira correntinha Vou pular a primeira correntinha, vou vir na próxima, vou fazer um ponto baixíssimo. Um ponto baixíssimo. No próximo, outro ponto baixíssimo. Tá? Aí depois aqui, ó, eu modo, eu dou uma ajeitada aqui nessa pontinha. Agora aqui, vamos fazer uma diminuição com três perninhas, que eu falo, né? Então, aqui, ó. Laçada na agulha, vem na próxima correntinha, como se eu fosse fazer um ponto alto, né? Puxo, tiro duas, laçada na agulha, na próxima correntinha, puxo, tiro as duas perninhas, laçada na agulha, próxima correntinha, puxo, tiro as duas perninhas. E ficou assim, ó. Ficou com quatro perninhas. Então dou a laçada e puxo as quatro de uma vez. É uma diminuição que eu falo que ela é com três perninhas, né? Geralmente fazemos diminuição assim com dois nos sapatinhos. Aqui eu fiz com três. Laçada na agulha, próxima casinha, um ponto alto, perdão, correntinha até né? outra correntinha, a próxima correntinha, outro ponto alto. Então são dois pontos altos. E agora aqui dois meio ponto alto. Na próxima correntinha. Um meio ponto alto. Na próxima correntinha. Outro meio ponto alto. Tá? Depois você vai pegar a misturinha e vai arrumar ele antes de colar, tá? Vai arrumar aqui essa pontinha, essa voltinha. Pra ele ficar certinho dessa forma aqui, ó. Ó. Então agora aqui eu vou fazer ponto baixos até aqui um antes da onde eu marquei tá aqui eu marquei então eu vou fazer ponto baixo até aqui então eu vou fazendo assim ó ponto baixo em cada correntinha vou fazer o meu aqui quando eu chegar lá eu volto pronto meninas cheguei aqui onde eu marquei vou tirar essa marcação agora aqui nós vamos fazer mesma coisa do outro lado só que vamos começar de trás pra frente então aqui vamos fazer um meio ponto alto próximo um meio ponto alto. Próximo, um ponto alto. Próximo, outro meio ponto alto. Agora aqui vamos fazer a diminuição de três perninhas, tá? Laçada na agulha. Próxima correntinha, puxo, tiro duas perninhas. Na próxima, puxo, tiro duas perninhas. Próxima, puxo. Tiro duas perninhas, ficaram as quatro, laçada e tiro, tá? Aí, agora, aqui na, no próximo, vou fazer um ponto baixíssimo, igualzinho do outro lado lá. Um ponto baixíssimo, no próximo, outro ponto baixíssimo. Peraí, entrei errado. Na próxima correntinha, um ponto baixíssimo. Sobrou uma correntinha, tudo bem, pode deixar ela lá. Corta a sua linha, puxa que o trabalho. Eu uso sempre a agulha 1,25 para me auxiliar. Então, agora eu vou entrar aqui, ó. Esse aqui é a parte de trás. Eu vou ir lá naquela primeira correntinha e vou puxar esse fio para cá. Tá? Vou puxar ele aqui para trás. Pronto. Aí, agora, aqui, meninas, o que, que nós vamos fazer? Vamos pegar eles dois e vamos moldar ele pra ser, deixar secando pra hora que for colar. Então, com a minha misturinha aqui, não serve para endurecer o sapatinho sim para moldar. Aqui é água e amaciante de roupa. Aqui no canal já tem a receita da misturinha. Não é necessário pôr álcool, tá? Há muito tempo eu deixei de usar o álcool. Mas aí eu vou falando nos vídeos, né? Que não é necessário. Então, eu vou umedecer as minhas peças aqui e volto. Já umedeci elas, então, agora eu vou arrumar, deixar elas bem arrumadinhas, né? O ponto, bem alinhadinho os pontos, ó. Aqui, ó, ó, arrumei os, os meio ponto alto, tá vendo? Para hora que for colar, tá bem bonitinho. Arruma aqui essa pontinha mais quadradinha, né? Ó, que são os três pontos altos, meio ponto alto, ajeito aqui, dou uma puxadinha aqui só pra alinhar os pontos. Então, aqui ó, já tá prontinho para quando for colar. Esse aqui é a mesma coisa, ajeita a pontinha aqui, ajeita aqui os pontos baixo E aqui no final, meninas, como que você vai fazer para esconder? Eu pego um pouco de cola de silicone. Esse aqui ó, é a parte de cima, tá? Esse aqui é a parte de cima. Eu pego um pouco de cola de silicone. Passo na parte de trás um pinguinho aqui, ó. Enquanto seca o crochê que tá úmido, vai secando essa cola também. Aí eu puxo aqui, ó, suavemente esses pontos aqui para trás, tá? Isso aqui você pode fazer até nos detalhes do Adidas, esse mesmo procedimento aqui. E deixa secando, tá? Cadê? Já vou até cortar eles aqui. Já alinhei, aí eu vou cortar aqui. Porque depois nós vamos colar ele com cola de tec bonde e vai dar mais uma reforçada. Então, ó, já colei ele aqui pra trás, ó. E ficou dessa forma. Então, eu também já vou deixar eles secando também pra hora que for colar. Aí, ficou certinho aqui o detalhe. Esse e esse. Então, vamos lá, meninas. É. Já estou aqui com a solinha de 11 centímetros. Solinha de 11 centímetros já tem vídeo no canal. Inclusive, eu até já regravei novamente a solinha de 11 centímetros, que eu vou deixar aqui em cima aparecendo. Já é o vídeo regravado novo da solinha de 11 centímetros. É, já fiz aqui também o ponto baixo relevo na cor vermelha também tá lembrando que se você não quiser fazer o ponto baixo relevo você pode fazer pegando essa laçadinha aqui de cima da solinha né da última carreira que, fiz, que faz de ponto baixo se caso você não faz essa última carreira e mais vai pegar assim mesmo a laçadinha que seria do do de ponto alto tá já fiz aqui a solinha a carreira de ponto baixo e relevo em vermelho arrematei tá aqui no canal também já tem um vídeo de arremate perfeito tem um vídeo de pontos básicos tá e meninas aqui já subi também quatro carreiras de ponto baixos na cor branca ou na cor que você for fazer né é, lá na de 9 centímetros eu fiz só apenas três já na de 11, eu fiz quatro porque para poder dar uma altura um pouquinho a mais aqui no sapatinho tanto aqui na parte do corpinho como na parte do calcanhar. Eu nunca mostro a altura do calcanhar, mas dessa vez eu vou mostrar. O meu ficou com aproximadamente quatro centímetros e meio, aproximadamente, na parte de trás do calcanhar, certo? Depois que você fez isso aqui, você vai arrematar o seu trabalho, tá? E nós vamos começar a parte da frente lembrando que aqui nessa carreira temos que ter 78 pontos porque é a quantidade de pontos que fica a solinha de 11 centímetros tá então depois que você já que já fez arremata e vamos fazer a parte da frente bom meninas depois que você fez as quatro carreiras aqui né você vai localizar o meio aqui na parte da frente então Metade de 78, que sabemos aqui que terminou com 78 pontos, metade de 78 é 39. Então você vai contar daqui da onde você começou aqui, né, fazendo aquela uma correntinha, que já equivale a um ponto baixo. Ali é o primeiro ponto, primeira casinha que você faz para começar essa carreira. Então você vai contar 39 e vai achar o meio. Sabemos que o meio não é em cima do ponto baixo. É entre um ponto baixo e outro, significa o um meio, né? Essa frente aqui é igual do dos alçares, né? A única diferença é que você vai pegar uma laçadinha apenas, a laçadinha do lado de dentro, né? Das das laçadinhas aqui. Então, eu já encontrei o meio aqui do meu, tá? Eu vou contar aqui uma, duas, três, quatro casinhas. Vou introduzir a minha agulha pegando somente a laçadinha de dentro e vou já estou aqui com a minha linha, né? Vou fazer uma correntinha. Essa uma correntinha já equivale como se fosse a um ponto baixo. E agora eu vou fazer uma sequência de sete mais sete pontos baixo. Tem que totalizar oito aqui na frente. Então já tenho uma, duas, três. Ó, pegando somente a laçadinha de dentro, tá vendo? Não tô pegando as duas laçadinhas. Quatro, cinco, seis, sete e oito. Então, tem muitas meninas que já sabem fazer essa frente, mas eu vou explicando, porque tem gente que cai de paraquedas no vídeo, e aí já quer, vamos dizer assim, saber como é que faz, já quer todas as explicações. Mas eu sempre recomendo, meninas, que quando você chega de paraquedas num vídeo tal, assista aquele que eu tô recomendando, porque lá talvez tem bastante dicas que será útil para você. Então, ó. É, agora eu vou andar duas casinhas aqui, pegando laçadinhas lá de dentro, já fiz os oito, né? Ando duas. Uma, duas, viro o trabalho com a linha para dentro, pula a primeira casinha, vou no próximo, entro, faço um ponto baixo, tá? Vou voltando aqui fazendo ponto baixo. Vocês sabem que aquela primeira correntinha eu pulo, eu não faço ponto baixo em cima delas. Se você quiser fazer, tudo bem, fique à vontade, mas eu não faço, tá? Eu pulo ela. Então ela tá aqui, ó, aquela primeira laçadinha, ou aquela primeira correntinha. Vem aqui no próximo, né? Entro aqui, ó. Ando duas casinhas também. Viro o trabalho com a linha para dentro. Pulo a primeira casinha. Venho no próximo e faço ponto baixo. E eu vou fazer nessa sequência até atingir oito carreiras. Certo? Até quando eu já tiver com oito carreiras. Aí eu vou voltar para gente continuar. Então eu sempre vou fazendo isso aqui, ó. Vou andando aqui na lateral duas casinhas. Ponto baixo. Viro o trabalho com a linha para dentro, pulo a primeira casinha, venho na segunda e volto fazendo ponto baixo. Então, quando eu tiver com oito carreiras, eu volto pra gente continuar, tá certo, meninas? Ó, meninas, já, tô, já estou aqui com as oito carreiras, tá? Ó, aqui contando, né? Já estou com oito carreiras aqui, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito. Então, é... A... Por que, que eu falei que eu voltava com a de oito? Porque na, na última carreira, que seria a última, eu, quando eu ando aqui nas laterais, ó, pego aqui, ó, um, dois, na hora de virar com a agulha para o lado, de, viro com a linha para dentro, eu pulo as duas casinhas, uma, duas, tá? Eu não venho e pego aqui na próxima, eu pulo as duas, uma, duas, aí eu volto aqui fazendo os pontos baixos, tá bom? Ó. Esse detalhe que eu faço nessa última carreira. Porque se. Eu faço isso aqui também no, no, no de 9 centímetros, no, no All-star de 9 centímetros, de 10, né? Nas frentes dos sapatos. Por quê? Pra ele não abrir mais. Então, ele já fica aqui numa, num tamanho bom. Se eu for andando e pulando e pulando, ele vai abrindo, vai abrindo mais essa frente aqui. Então, aqui, ó, se fosse de 9 centímetros, eu iria arrematar. Eu não vou arrematar. Eu vou fazer mais. Uma carreira, né? Aqui, ó. Porque vai ficar com 11. Então, já que já tem nove, vou fazer mais uma aqui, ó. Ó, Ondei uma e duas. Você já viu que aqui, ó. Eu já peguei duas casinhas aqui. Então, eu já eliminei, né? Já eliminei, não, minto. Já aumentei mais duas, dois pontos desse lado, né? Como é 78. E é, eu vou ter que aumentar de uma receita de uma para outra, esse foi o cálculo que eu fiz. Então, dividido, eu teria que aumentar quatro pontos aqui e quatro pontos aqui. Então, eu já, ó, já aumentei aqui, ó, uma, duas, né, pro de, pro de onze. Vou virar o trabalho com a linha para dentro, certo? E vou pular as duas casinhas, uma, duas, e vou entrar aqui no próximo e fazer o ponto baixo. Ó, fazer até. Não vou dar pausa, não, tá, meninas? Vou fazer aqui pra vocês entenderem. Ó, então, eu cheguei aqui no final, né? Também vou entrar aqui na lateral, também vou pegar, ó, nossa de dentro, fazer um ponto baixo, no próximo, outro ponto baixo. Então, aqui desse lado também, já aumentei mais dois, dois pontos daquela contagem que eu disse no início do vídeo, tá? Viro o trabalho com a linha para dentro, pulo uma duas casinhas e volto fazendo aqui os pontos baixo tá bom? Então agora ficou para mim aumentar mais dois pontos na receita com base da de 9 centímetros, tá? Porque eu sempre faço para aumentar, eu faço com base da de nove centímetros. Eu não crio de novo uma receita nova, né? Então, aí, aqui, ó, no último, na última casinha, faço um ponto baixo e fecho com ponto baixíssimo aqui, aqui ó, na mesma laçadinha que fizemos aqui, tá? Fecho com ponto baixíssimo e arremato agora. Eu vou arrematar o meu e volto pra gente continuar. Pronto, arrematei, tá? Escondi a linha. Essa aqui eu vou esconder conforme eu for fazendo, tá certo? Então, agora aqui, ó, vamos contar é, quatro casinhas aqui. Aqui nós vamos pular essa, essa parte né Ó, aqui é onde encerrou né por isso tem uma laçadinha só não vou contar aqui eu vou contar onde tem duas laçadinhas uma duas três quatro na quinta eu introduzo a minha agulha aí eu vou fazer aqui uma duas correntinhas que equivale a um ponto baixo e vou seguir fazendo pontos baixos aqui Tá? Eu escondi a pontinha da minha linha. E agora eu vou fazendo até lá do outro lado. Do outro lado também eu vou deixar quatro casinhas igual eu deixei aqui, ó. Ó, cheguei aqui do outro lado, tá vendo? Aqui é onde a laçadinha, só uma. E uma, duas, três, quatro casinhas deixei aqui. Agora aqui, faço uma correntinha, viro o trabalho com a linha para dentro, pula a primeira casinha... Venho no próximo e ponto baixos. Vou fazendo ponto baixos até quando tiver faltando duas casinhas lá do outro lado. No caso essas duas casinhas vai ser aqui de uma casinha aqui e em cima dessas duas correntinhas que eu fiz para iniciar. Pronto, cheguei aqui do outro lado, ó, a casinha e as duas correntinhas. Eu vou fazer o que? Uma diminuição, laçada, entra aqui no meio das duas correntinhas, outra laçada e a diminuição. Uma correntinha, vira o trabalho com a linha para dentro, pula a primeira casinha, no próximo ponto baixo. E eu vou fazer essa, desse mesmo jeito aqui que eu fiz a diminuição, eu vou fazer quando eu chegar aqui do outro lado da ponta, tá? Cheguei aqui, ó, uma, duas casinhas. Então, vou fazer a diminuição. Uma correntinha, vira o trabalho com a linha para fora, pula a primeira casinha, no próximo, volto aqui fazendo ponto baixo. Até chegar aqui desse lado. Pronto, cheguei aqui no final, as duas casinhas, tá? E diminuição. Aí agora, meninas, ó, eu fiz quatro carreiras de ponto baixo. Nessas quatro carreiras, já tem é, a, o restante do aumento de quantidade de ponto. Então, já tem dois aqui desse lado e dois desse lado. Como não é de ponto baixo, não contamos, né? Mas elas já estão incluídas aqui, tá? Então... Nessa outra carreira é aonde eu conto os pontos, que eu faço ponto diferente. Faço meio ponto alto, pontos altos, né? Na parte do calcanhar. Então, aqui na parte da frente, ó, vou fazer aqui uma correntinha. Viro o trabalho com a linha para dentro, pula a primeira casinha. Vou fazer um ponto baixo. Próximo. Só fui conferir ali uma coisinha. Né, fiz aqui um ponto baixo próximo um ponto baixo um meio ponto alto uma sequência de dois pontos altos um dois agora aqui um aumento de um ponto alto ó no mesmo lugar outro ponto alto o aumento que eu falo são dois pontos altos juntos. E agora aqui eu já desço direto fazendo ponto baixo. Vou fazer uma sequência de cinco: um, dois, três, quatro e cinco, tá? Pronto, fiz a sequência né, dos cinco pontos baixos. É, no de nove centímetros, aqui na parte do calcanhar, eu fiz oito pontos altos que a metade seria quatro para cá e quatro para lá. Né? Eu falei no início do vídeo que eu peguei o, o aumento e joguei no calcanhar também. Então eu joguei mais dois aqui na parte do calcanhar. Então metade era quatro, vai ficar seis, seis, um total de doze, tá? Então agora aqui eu vou fazer doze pontos altos. Vou fazer o meu aqui, aí quando eu tiver com os doze pontos altos volto para fazermos a sequência. Pronto, meninas, fiz aqui os doze pontos altos, tá? Agora, eu já vou descer aqui e repetir, igual aqui desse lado. Então, eu já desço, faço cinco pontos baixo, um, dois, três, quatro, cinco. Faço aqui o aumento de pontos altos, dois pontos altos na mesma casinha, uma sequência de dois pontos altos, um dois, tá? Um meio ponto alto, um ponto baixo e a diminuição de ponto baixos aqui, tá? E aí você já pode arrematar. Aí agora aqui meninas, vamos continuar ainda fazendo aquela parte branca. Então você pega dois pedacinhos de linhas aí para marcar, para te auxiliar. Na hora de estar tá fazendo essa, essa parte aqui. Então, você vai localizar aqui o aumento de, de, de ponto alto, ó, eles estão aqui, tá? Ó, aqui a casinha, as duas casinhas. Então, eu aqui, ó, eu vou aqui nessa, né? Aqui é o ponto baixo, e aqui é a casinha do ponto alto junto. Eu vou marcar aqui. Eu vou introduzir a minha agulha com a linha aqui e vou marcar, tá? Assim. Vou vir aqui do outro lado também. Aqui é a casinha do ponto baixo e aqui é a casinha do aumento daquele de ponto alto. Ponto baixo e a casinha do aumento. Marco aqui. Também assim, tá? Agora aqui, meninas, daqui até aqui, eu tenho que distribuir 12 pontos baixos. Né? Aqui já temos casinhas visíveis. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis casinhas visíveis, se vocês prestarem atenção. Então, eu tenho que distribuir mais seis aqui e fazer seis pontos baixos aqui. Tem que totalizar aqui doze, tá? Aqui é o importante, que é onde a gente faz a contagem pro cadastro. Então, eu vou pegar minha linha branca aqui, laçadinha. Vou introduzir aqui a agulha onde comecei. Tá aí, dentro daquela correntinha, eu faço um ponto baixíssimo só para começar aqui para poder subir, tá para não sair o ponto baixo já direto daqui e ficar ruim o processo então aqui hoje eu vou fazendo os pontos baixos vou distribuir seis pontos baixo aqui ó um dois três quatro cinco e aqui seis ó distribui aqui ó aqui é da laçadinha não conta um dois três quatro cinco seis e agora aqui eu faço em cima daqui das casinhas ó. um dois três quatro cinco e seis aqui ó né então aqui temos doze então agora eu vou fazer pontos baixos tudinho aqui nessa parte de trás do calcanhar. Quando eu chegar aqui eu volto. Lembrando meninas, não tira a marcação ainda porque ela vai ser útil para a gente estar tá fazendo na parte preta. Bom, cheguei aqui, né? Em cima da marcação. Então como aqui já tem as casinhas, então vou fazer uma, duas, três, quatro, cinco e seis. E agora que eu já vou esconder na minha linha e vou distribuir aqui seis pontos baixos aqui, né? Igual eu fiz lá do outro lado, ó. Então aqui uma, duas, três, quatro, cinco e aqui seis, tá? E aí eu desço aqui fazendo o quê? Ponto baixíssimo igual eu fiz lá do outro lado. Faço aqui ponto baixíssimo Arremato e escondo a linha. E aí eu vou voltar pra gente fazer o preto. Bom, meninas, todo sapatinho começamos por aqui, né? O trabalho. Só que nesse aqui, para não ficar fazendo mais arremates, nós vamos começar do outro lado, por aqui. Tá? Vamos começar por esse lado fazendo. Então aí você pega a linha que você estiver fazendo, preto ou das outras cores, porque esse tênis Jordan ele tem várias cores, várias combinações de cores. É só você pesquisar no Google que você vai ter várias ideias. Ele é um tênis unissex, tá? Então aí aqui, ó, vai pegar, vai fazer a laçadinha, tá? E aqui aonde você marcou, você vai em cima, localizar a casinha da marcação aqui, ó, do ponto baixo, certo? E aí você vai introduzir aqui a sua agulha só laçadinha vai fazer duas correntinhas: uma duas. Essa correntinha já equivale como se fosse a um ponto baixo, e você vai contar aqui doze, né? Só pra ter uma garantia mesmo. Então, ó, um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete. 8 9, 10, 11 e 12, certo? Então, aqui ó, esse aqui são os 12 pontos baixos que a gente procurou fazer, e aí, agora, aqui onde você fechou com o ponto baixo, você vai entrar e vai fazer um ponto baixo, tá? Fez um ponto baixo, vai vir aqui, ó, e vai fazer aqui, ó: 1, 2, 3, 4. Cinco ponto baixos. Deixa eu só conferir aqui se é cinco mesmo. Perdão, meninas. Eu tenho que conferir às vezes ali na minha marcação, porque às vezes eu acabo se confundindo, tá? Então, aqui, ó. Depois que você fez os doze, aí fez mais uma aqui onde fechou no ponto baixíssimo, né? Beleza. Você vai fazer aqui agora uma sequência de seis pontos baixos. Em cima daquelas quatro casinhas que deixamos. Deixamos. E pegando aqui mais dois nas laçadinhas, ó. Então vamos lá, ó. Um, dois, três, quatro, tá? Ó, pegando somente a laçadinha aqui agora. Cinco e seis. Agora aqui na parte da frente eu vou fazer o quê? Um meio ponto alto, tá? E agora, eu vou fazer aqui nessas laçadinhas pontos altos. Vou pegar aqui fazendo pontos altos, ó. Nessa parte da frente, tá? Aqui, eu não, não contei, tá, meninas, quantos pontos altos são. Então, para vocês terem uma base de como que vai parar, quando tiver faltando aqui, ó, três laçadinhas sozinha aqui, ó, ó. Uma, duas, três. É onde você para. Você vai parar aqui um antes de fazer pontos altos. Eu vou fazer o meu aqui na parte da frente. Quando tiver aqui assim, eu volto para gente continuar. Prontinho, meninas. Ó, ficou três laçadinhas aqui, ó. Uma, duas, três. Opa. Ai, meu Deus, trompei aqui. Pera aí, deixa eu mostrar para vocês. Uma, duas, três. Opa, tem que fazer mais um aqui. <laughs> É só três laçadinhas que eu quero. Então, ó, agora sim. Uma, duas, três. Então, aqui depois que eu fiz os pontos altos, eu desço aqui fazendo um meio ponto alto, tá? E agora a sequência aqui de seis pontos baixos, ó. Um, dois. Pegando agora as duas laçadinhas que é daquelas quatro três, quatro, cinco e seis, tá? Aí agora aqui onde eu fiz o ponto baixíssimo, vou entrar aqui também e vou fazer um ponto baixo igual eu fiz lá do outro lado, tá? É, vou pular aqui. Aqui é a laçadinha do ponto baixíssimo, tá, meninas? Não se confunda achando que é a de ponto baixo, tá? De ponto baixo vai estar tá no próximo aqui, ó. Aqui, aqui, ó. Aí eu vou contar uma duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez, onze e doze vocês vão ver que está em cima daqui da onde era a marcação. Bom, meninas, agora aqui, se você quiser tirar a marcação já para não ficar atrapalhando você, pode tirar. Eu tiro a minha para mim não, não atrapalhar. Então, agora aqui, eu vou virar o trabalho com a linha para fora, tá? Vou fazer aqui um ponto baixo, próximo outro ponto baixo, duas correntinhas, porque aqui já vai ser a, a carreira que vamos passar. O cadastro, tá? Então, aqui ó, duas correntinhas, pulo uma casinha no próximo, um ponto baixo, outro ponto baixo, duas correntinhas, pulo uma casinha no próximo, um ponto baixo, outro ponto baixo, duas correntinhas, pulo uma casinha, no próximo, um ponto baixo, outro ponto baixo, Duas correntinhas, pulo uma casinha, no próximo, um ponto baixo. Entendeu? Então, ó, e já ficou aqui os quatro buraquinhos do cadastro, ó. Lá. E agora aqui, vamos descer fazendo ponto baixo. Bom, meninas, como aqui eu já fiz um ponto baixo, né? Eu vou fazer mais três, porque aqui nessa parte eu fiz só quatro. Então, aqui eu já fiz uma. Duas, três, e quatro tá, uma correntinha, viro o trabalho com a linha para dentro, vou pular a primeira casinha, tá? Vou vir no próximo, vou fazer um ponto baixo, agora, um meio ponto alto, ainda tem mais uma casinha aqui antes de chegar no buraquinho do cadastro. Eu vou fazer aqui outro meio ponto alto. Então, aqui ficou um ponto baixo, né? Dois meio ponto alto. Aqui no começo é como se fosse aquela diminuição. Então, agora que eu faço um meio ponto alto, outro meio ponto alto, aqui eu já tô fazendo, ó. Perdão, deixa eu falar aqui. Eu fiz um meio ponto alto entrando, pegando aqui o buraquinho, tá? Aí eu venho aqui faço um meio ponto alto, outro meio ponto alto, pegando em cima dos pontos baixos. É o preto, vocês não vão conseguir enxergar mesmo, tá? Ó, entro no buraquinho, um meio ponto alto, em cima daqueles dois pontos baixo um meio ponto alto, outro meio ponto alto. Dentro do buraquinho, um meio ponto alto, em cima dos pontos baixo um meio ponto alto, outro meio ponto alto. Dentro do último buraquinho, um meio ponto alto. E em cima aqui desses dois pontos baixos aqui, que fizemos no começo, eu vou fazer ponto baixo, ó. Um, dois pontos baixos. Certo? Então, ficou assim. Aí aqui agora, eu já vou descer para a próxima casinha aqui, ó. Eu vou descer fazendo meio pontos altos, ó. Desço aqui, ó. Fazendo meio pontos altos. Que agora eu vou lá pro outro lado fazer esse mesmo processo da parte do cadastro. Então, aqui, ó. Vou fazer os meus pontos altos até chegar aqui. Pronto, meninos, cheguei aqui. Eu vou fechar com o ponto baixíssimo dentro da segunda correntinha aqui daqueles das duas que eu fiz para iniciar, né? Então, eu fecho aqui com ponto baixíssimo. Agora eu faço duas correntinhas, que equivale como se fosse um ponto baixo. No próximo, um ponto baixo, tá? Duas correntinhas, pulo uma casinha no próximo, um ponto baixo, outro ponto baixo. Duas, duas correntinhas, pulo uma casinha, um ponto baixo, outro ponto baixo. Duas correntinhas, pulo uma casinha. No próximo, um ponto baixo, outro ponto baixo, duas correntinhas, pulo uma casinha e aqui um ponto baixo, tá? Então, eu já fiz aqui a casinha dos buraquinhos do cadastro. Aí, agora aqui, sabemos que tem que fazer quatro pontos baixos aqui. Eu já fiz um, então, vem aqui. O próximo dois três e quatro certo uma correntinha vira o trabalho com a linha para dentro pula a primeira vem no próximo um ponto baixo laçada na agulha um meio ponto alto laçada aqui ainda tem uma casinha um meio ponto alto Aqui, meninas, eu fazendo dessa forma, o meio ponto alto vai ficar o avesso. Só que um detalhe, ele vai ficar como, parecendo como se não estivesse. Não vai parecer que ele tá o avesso, né? A não ser que você queira arrematar e começar ele por aqui por cima, só para ele não ficar o avesso. Mas ele, o meio ponto, meio, meio ponto alto, ele não fica parecendo tanto que tá na parte do avesso, né, meninas? Então... Por isso que eu fiz dessa forma. Aí agora, aqui, ó, vou fazer um meio ponto alto pegando aqui no, no buraquinho do cadastro. Meio ponto alto em cima daqueles dois pontos baixos. Igual eu fiz lá do outro lado, tá? Dentro do buraquinho do cadastro. Em cima dos dois pontos baixo, Dentro do buraquinho do cadastro. Em cima dos dois, ponto baixo, aqui, meio ponto alto dentro do buraquinho do cadastro, e aqui que eu fiz aquelas duas correntinhas e o um ponto baixo, também faço aqui, ó, um ponto baixo, tá? Em cima das duas correntinhas. Eu também vou fazer um ponto baixo, e aqui, ó, na próxima casinha. Eu desço com um ponto baixíssimo, só para fazer o acabamento aqui, tá? Para ficar igual ao outro lado. Desço com um ponto baixíssimo e posso cortar e arrematar. Bom, meninas. Está aqui. Pronto, né? Pronto entre aspas, porque ainda falta a limba, né? Falta o acabamento. Mas aí eu voltei aqui para dizer para vocês o seguinte. Já fiz aqui os aumentos, né, do 9 para 11 e deu esse resultado. Como vocês viram, ficou do mesmo jeitinho, tanto é que se eu bater uma foto aqui e postar, vocês não vão saber se ele é 9, 10, 11 ou 12, porque ficou com a mesma aparência, tá, meninas? Então, foi isso que eu fiz. Eu falei no início do vídeo que foi duas mudanças, na verdade foram três. Aumentei aqui a parte da frente, que ganhei, que aumentei duas carreiras, né? Pegando duas laçadinhas cada lado, que já deu mais quatro casinhas. E aumentei aqui na parte do calcanhar também, mais quatro pontos, que totalizou oito. De uma só linha para a outra, de um sapatinho para o outro, eu tinha que aumentar um total de oito pontos. E eu fiz isso. E o outro, que é o terceiro, eu dei uma altura aqui nessa base, né? Daqui da parte de baixo. Eu fiz mais uma carreira. Tá, meninas? Então, ó. Não, não tô encerrando o vídeo por aqui. Eu vou deixar o vídeo do de 9 centímetros, desde a parte da língua até para fazer a parte do restante do acabamento. Porque a parte da língua, aqui a, a, a língua foi do mesmo jeito que eu fiz de 9 centímetros. A mesma quantidade de carreiras também. Então eu vou utilizar o vídeo e vou tornar as minhas encomendas, tá? Então aí, meninas, eu já vou deixar falando aqui para vocês. Se caso vocês fizerem, né, esse tamanho maior. E quiserem postar nas redes sociais, você pode estar usando no Instagram... Hashtag Iarinha com Y, Iarinha Nascimento, tudo junto. Hashtag aquele joguinho da velha, né? Isso é no Instagram. E você pode também estar tá postando lá no meu grupo do Facebook... Que é o grupo Aprendendo Crochê com Iarinha Nascimento, tá certo? Lá você pode postar as fotos. E aí, quando você postar a foto, você coloca lá assim... Tamanho 11 centímetros, para mim poder saber, porque olhando a foto não tem como eu saber se ele é maior, se ele é tamanho menor, tá certo, meninas? E temos aí também o um Instagram do canal, que é arroba canal.iarinha, né, Iarinha meu é com Y, ponto nascimento, esse é o Instagram do canal, tá certo, meninas? Caso vocês queiram postar... Nos stories, eu vou lá e reposto, né? Sempre tô deixando algumas dicasinhas lá no feed, já. No feed é. Vamos dizer assim, o feed é onde ficam as postagens lá. É, e não apaga, né? Aí vocês podem ver várias vezes, as meninas que vão chegando pode estar olhando também. Então, fiquem aí com a continuação dos vídeos pra você tá fazendo aí a parte do acabamento, a parte de tá colando, moldando, a parte da língua, tá ok? Então um beijão, fiquem todos com Deus e até o próximo vídeo. Continua assistindo aí, beijo, beijo. te da língua, meninas. É, eu fiz assim, ó, ponto alto, volta de ponto baixo, vai de ponto alto, volta de ponto baixo, tá? Então, ó, eu vou localizar aqui a parte da frente, ó, laçadinhas. Vou introduzir aqui, começo com três correntinhas. A língua eu sempre deixo por último para fazer nesse sapatinho, porque eu acho que a língua atrapalha muita gente quando tá fazendo, entendeu? E aí eu deixo ela sempre por por, por último para estar tá fazendo, ó. Então agora aqui eu vou fazer os pontos altos, né? Vou fazer os meus aqui e volto para continuar com vocês. Cheguei aqui no final, né? Fazendo de pontos altos. Viro o trabalho com a linha para fora e volto fazendo ponto sobre ponto aqui. É, ponto baixo, tá, meninas? Então, eu vou fazer aqui o meu e volto para falar para vocês por quantas vezes eu fiz esse jeito aqui. Para finalizar a língua. Bom, cheguei aqui no final. Viro o trabalho com a linha para fora e volto fazendo aqui pontos altos. Então, meninas, eu vou. De pontos altos, aqui ó, tô indo de pontos altos, depois eu volto com ponto baixos Eu vou repetir essa sequência até ter quatro carreiras de ponto alto. Eu sempre falo assim para vocês identificar mais fácil. Então, aqui ó, ó, já tem uma carreira de ponto alto. Não sei se dá para ver por causa que é o preto. Já tem um que eu já fiz. tô fazendo a segunda. Tá? Então, eu vou contar só os pontos altos, o ponto baixo não. Então, quando eu já tiver quatro carreiras assim, ó, de ponto alto, eu volto pra gente continuar. Bom, meninas, ó, vou aumentar o brilho máximo aqui do meu celular pra ver se consigo mostrar. Que Ó, eu já fui, já, vou, já voltei aqui de ponto baixo, né? Vou mostrar pra vocês, ó, já tô com as quatro carreiras. Ó. Uma, duas, três, quatro carreiras de pontos altos aqui, tá? E agora eu vou fazer aquele acabamentozinho para deixar a língua arredondada. Começa aqui com um ponto baixo, um meio ponto alto. Aí sigo aqui fazendo os pontos baixos. Ó! Oh, ponto alto, perdão, meninas. Isso aqui é igual das outras línguas dos tênis, tá bom? Aqui eu aumentei o máximo o brilho da câmera do celular, mas não fica bom pra gravar, né? Fica muito. Claro, muito esquisitão. O vídeo também, a qualidade do vídeo não fica boa depois. Mas, só pra mostrar essa partezinha aqui da língua. Então, aqui tem duas casinhas: um meio ponto alto. No próximo, aqui, um ponto baixo. Tá? E aí, você já pode cortar e arrematar. Vou cortar, arrematar o meu aqui, volto pra gente tá moldando ele, tá? Pra tá colando depois o restante do, do acabamento do sapatinho. Bom, meninas, coloquei a palmelinha lá dentro, vou umedecer com a misturinha água, amaciante de roupa. Eu sempre esqueço de falar nos vídeos que a receita, geralmente, do sapatinho tanto faz um pé. Quanto o outro, né? Você faz um, depois já pode fazer o outro, porque a receita vai ser a mesma. As minhas solinhas elas não definem o que é pé direito e pé esquerdo. Geralmente, quando eu for fazer um vídeo que o sapatinho exige ser pé direito e pé esquerdo, eu sempre falo no vídeo. O que vai mudar, às vezes, de um pé direito e pé esquerdo é o lado que você cola o enfeite. Às vezes eu coloco um enfeite aqui. Aí, pra fazer do outro pé, eu vou colar o enfeite do outro lado, para poder virar pé direito e pé esquerdo. Então, a maioria dos tênis que eu não falo, é esse é o pé direito, esse é o pé esquerdo. Então, você pode seguir fazendo a receita duas vezes, né? E aí, geralmente, se tiver algum detalhe, eu vou estar tá falando durante o vídeo pra colar pra posição pé direito e pé esquerdo. Então, agora eu vou umedecer o meu sapatinho e moldar ele, tá ok? Primeiro lugar que eu começo moldando parte de baixo da solinha. Que é onde vai ajudar a deixar o sapatinho bem alinhado, porque se tiver torta aqui a solinha com base da palmilhinha não lá para cima também acaba ficando ocorrendo de ficar torto. Então a primeira coisa que eu arrumo é a parte de baixo. Apoio na mesa, né, no lugar onde você estiver fazendo com a base reta e começo a puxar levemente os pontos para cima, para eles Assim, ali alinharem, então ó. Sempre tô, uso assim a pinça dos dedos, né? O dedo, como se fosse pinça, porque ele é até pequenininho não dá nem para usar a mão inteira lá dentro para moldar. Então, eu sempre tô usando esses dois dedos aqui para puxar e alinharem os pontos. Ó, então agora aqui eu vou puxando, tá alinhando, puxando suavemente, tá meninas, é brutalmente, não? Bem suave. Isso aqui serve para moldar o sapatinho, tá. Palminha tá lá dentro. Que a parte da frente é a mesma coisa. Sempre uso assim de base e puxo, ó, com a pinça, como se fosse uma pinça, né? Dou uma levemente puxadinha na parte da língua também. E vou puxando tudo quanto é tipo de ponta, até esses aqui da frente também. Eu puxo eles para eles ficarem alinhadinho para quando for colar né? Aí aqui ó, arruma assim. Então essa parte de moldar é você com o um sapatinho. Ó, até passo depois assim o, o a ponta da minha unha assim, ó, nessa parte aqui da onde eu fiz o ponto baixo relevo, que aí essas laçadinhas fica bem retinha, né? Ajeito bem. Depois que eu ajeitei, eu vou fazer o quê? Deixar secar. Dica que às vezes eu uso: deixo atrás da geladeira na grade pra secar logo. Ó, meninas, ó, deu tempo de secar. Coloquei lá atrás da geladeira, secou. Então, aqui, eu vou colar essa parte da frente. Essa parte da frente, eu vou usar a dica que eu já dei lá para fazer aquele brilho, oh, o tênis brilhoso, tênis luxo. Eu vou pegar umas três palmilhinhas de 9 centímetros e pôr aqui dentro. Então, eu já tenho uma, vou pôr mais duas. Ó, coloquei lá. Até essa daqui eu colei. A minha etiqueta, que às vezes eu mostro nos vídeos, né? Colo assim, quando é essa aberta, que não dá para colar na parte do calcanhar. Então, eu coloquei três palmilhinhas lá dentro, ficou bem alto. Então, aqui eu vou abaixar, tá? Abaixar essa parte aqui da frente, ó lá, ó. Ficou assim. E vou dar uma leve puxadinha aqui nesse ponto, nesse, nesses pontos altos. Porque aqui na lateral, se vocês observarem, tem um detalhe aqui, ó. Que ele ergue e depois ele abaixa. É igual, eu fiz esse detalhe para poder ficar bem parecido com o original do Tênis Jordan, Que depois eu vou deixar no final do vídeo pra vocês olharem eles com vários tipos de cores para dar ideia. Então, depois que eu fiz isso aqui, eu vou usar. Você pode usar a cola fria de silicone ou a cola tec Bond. Eu uso a tec Bond porque ela cola, cola rápido. Cola, falou, cola rápido. Então, aqui, ó, ó lá, já até fica bem retinho essa parte da frente, né? Evita de ficar torto. Então, eu vou passar aqui, ó lado de dentro a cola Tô passando, tô passando no na parte branca, não na parte preta, tá? E aí depois, ó, eu venho aqui e vou colar. Ó, assim. Ó. Então, aquelas palmilhinhas lá dentro serviu de base para mim tá colando isso aqui certinho e não colando torto. Essa dica eu dou pra, pra você tá colando os sapatinhos que tem esse acabamento aqui, né? Essa dica de colocar mais palmilhas dentro pra dar base. Então, se fosse mais uma carreira, vai colocando as palmilhas até dar altura boa pra você ter de base aqui. Aqui nesse caso foram três, mas tem, tem sapatinho que vai precisar de pôr quatro palmilhinhas. Ou cinco, depende, tá? Do modelo e do seu ponto. Então, aqui já colamos, certo? Já colamos aqui. Se você quiser deixar a palmilha aí dentro, tudo bem. Então, agora aqui a parte de trás. Nós já vamos colar os enfeites da parte de trás. Primeiramente, você vai pegar esse essa, esse aqui preto. Ué, tá cheio do branco, caiu o pozinho. Vai dobrar ele no meio assim, ó. Tá? Vai dobrar ele no meio desse jeito aqui dobra ele no meio pra você marcar. E você vai virar esse aqui, esse aqui é a parte de cima do meu, tá? Eu vou virar ele aqui assim, a parte o avesso. Vou dar um pingo de cola no meio aqui, não no meio aqui dessa, dessa tira aqui não. No meio daquele, lembra que eu fiz dois aqui, um ponto alto e aquelas diminuição. Então, mais ou menos nesse rumo aqui, ó, eu vou dar um pingo de cola e vou colar assim, ó. Ele dessa forma aqui, no meio, certinho assim, ó. Para ele não ficar torto. Então eu depois que eu arrumei, eu venho aqui e ajeito, porque ele vai ficar por baixo, assim. Tá vendo, Então já colei aqui, né? Ó. Dei um pinguinho de cola, já colei. Então já ficou assim. Parece um inseto. <laughs> Aí agora aqui eu vou localizar o meio aqui de trás para colar certinho. Lembra daqueles oito pontos altos aqui? Então eles estão aqui, ó. Os oito pontos altos. Vou contar. Um, dois, três, quatro. Um, dois, três, quatro. O meio é aqui, ó. Bem aqui é o meio. Caso você tenha dúvida, né, para não colar errado, eu sempre introduzo a agulha assim, ó. Pra mim saber onde que é o meio. Sempre faço isso aqui. Então agora o meio desse negocinho, nós vamos colar bem retinho assim, ó. Bem rente com o preto. Então eu vou passar a cola aqui, ó, nessa parte, tá vendo? Nessa parte vermelha. Pode ser cola techbond, pode ser cola de silicone, pode ser a cola que você achar melhor para usar. Então agora eu vou localizar aqui o meio. Vou tirar a agulha, vou tirando e vou colocando. Vou colando. Isso aqui tem que acompanhar a parte preta do calcanhar. Ó, assim. Viu? Olha lá, já colei essa parte aqui. Olha lá. Colei o meu aqui. Oh, meninas, colei aqui, nessa né, primeira parte. Agora, quando você for colando, nós vamos colar essa parte vermelha. Você vai acompanhando o design aqui, ó, do sapatinho. Tá vendo? Aqui, ó. Esse design aqui você vai acompanhar, tá? Então, aqui, o primeiro lugar que eu colo são, eu vou passando cola aqui, ó. Vou passando aos poucos, pra mim, não errar. Eu passo na parte preta. Então, aí eu vou colando aqui, ó. Colei esse lado. Né? Aí agora eu vou subir aqui, ó, pra, pra fazer aqui. Tá vendo? Dessa forma aqui. Bem aqui tá o buraquinho do cadastro, ó. Tá vendo lá, ó? Bem aqui tá o buraquinho do cadastro. Cuidado pra você não passar isso aqui e colar e tampar o buraquinho do cadastro. Ele tem que vir até aqui, assim mais ou menos. Tá? Então, ó, agora eu vou passar nesse vermelho mesmo. Não vou passar mais no preto. Vou passar no próprio vermelho. Pra dar certinho. Só um pouquinho aqui na beiradinha do preto. Pra colar bem. E agora colo essa parte vermelha. Viu? Eu acompanhei o desenho do tênis, ó. E agora eu vou aqui colar o outro lado. Da mesma forma. Tá, acompanha o desenho e aqui também ó. o buraquinho do cadastro tá bem aqui. Cuidado para não colar ele e tampar o buraco do cadastro. Então, vou colar aqui, igual eu fiz do outro lado e volto. Agora, meninas, eu vou colar essa parte aqui embaixo. Eu sempre tenho a ajuda da minha pinça aqui pra mim, tá me auxiliando e não colando meu dedo com a cola bom, tá? Então, eu colo primeiro um lado. Passo aqui a cola bem nas, nas pontas, né? Bem nas beiradinhas. Trago aqui alinhado com o meio. E pego essa ponta aqui, ó, e trago aqui. Pra colar. Ó, aí venho apertando com o dedo, tá? Do outro lado, mesma coisa. Eu sempre utilizo essa pinça para me ajudar, pra não colar meus dedos e não ficar sujando o sapatinho com cola. Então, aí eu pego bem na pontinha, puxo. Eu tô alinhando aqui, ó, nessa carreira de ponto baixo, tá vendo? Uma, duas, na terceira carreira. Ó. Aí aperto para colar bem. Então, essa parte vermelha já colamos também. Meninos, agora vamos colar esse aqui. O mesmo jeito que eu ensinar esse aqui, você vai fazer desse outro lado também, tá? Mesma coisinha. Então, já tá tudo alinhadinho o sapatinho aqui. Ó, eu vou colar, eu vou puxar ele assim, ó, que essa parte tem que ficar na direção da terceira carreira aqui, ó. Essa parte aqui. Tá? Então, eu vou colar primeiro essa parte reta. Então, eu vou passar cola primeiro nessa parte reta, mais ou menos até aqui assim, ó, um pedaço. E vou pegar com a pinça aqui, vou mirar aqui, mais ou menos, na terceira carreira, agora, mirei, e agora eu colo. Entendeu? Pra não colar torto. Mesma coisa que eu tô fazendo aqui, eu vou fazer do outro lado também. Então, aí, agora aqui, ó, ele já, já ficou certinho, assim, né, essa parte, eu vou erguer, eu vou passar cola aqui. Passo bem nessa pontinha aqui, né? Passo tudo aqui, bem nas, nas bordinhas, passa bem pra não soltar. E aí, com a pinça, eu venho aqui e, e colo ele. Então, assim que cola essa parte do acabamento. E agora, eu vou colar o outro lado lá. Tá? Vou colar o outro lado desse aqui. Pronto, meninas. Já até tirei aqui as palmilhas daqui de dentro. Né? Aí eu dou aquela leve arrumadinha aqui de novo na parte da frente. Uma leve arrumada. E vou colar a etiqueta. Essa parte de colar, até que bom, já era. E eu vou colar a etiqueta. A etiqueta eu colo com cola de silicone. Tá? Então eu passo aqui minha cola de silicone. Eu vou colar minha etiqueta já. Tô aqui colando, mexendo com as colas, então já vamos colando. Então eu passo bem, cola de silicone nas beiradinhas, nas pontinhas. Pego a minha pinça aqui, pra me auxiliar. Colo lá dentro. Sempre, ainda às vezes, a cola borra um pouquinho, ainda mais no preto. Ela sempre mostra bem, ela mostra bem no preto. A cola de silicone. Então, aqui já colei. Agora eu vou passar o cadacinho. Então, vamos passar o cadastro. O cadastro eu vou passar de fora para dentro. Então, eu vou localizar aqui o furinho. deu o primeiro furo? Que, Por ser preto, né? Não tem como eu mostrar aqui os furos que não vai aparecer. Mas você, com o seu aí, você vai conseguir localizar rapidinho. Passa aqui o cadastro. Vou medir aqui para não ficar torto. Né? Sempre deixo um pouquinho mais folgadinho. E vou passando assim: ó. de dentro para fora. Ou de fora para dentro. Perdão. Passo aqui, vem do outro lado, de fora pra dentro, tá? E vou passando. Dessa forma aqui. São quatro furinhos. Mais um. Prontinho, meninas. Passei o cadacinho. Terminei de dar aquela moldada nele. E agora ele está pronto. E é isso, meninas. Espero que vocês tenham gostado. Se você gostou, fez. Né? Deixa aí nos comentários o que, que você achou. Se você já fez. Gostou, não gostou. <laughs> Tô brincando, meninas. É, mas pode deixar no comentário, tá? Eu gosto de ler. E aí, meninas, ó. Se vocês quiserem que eu veja depois o trabalho de vocês, vocês podem estar tá postando no meu grupo do Facebook, tá? Grupo. Se chama Grupo Aprendendo Crochê Conharinha Nascimento. Vocês, po vocês podem também estar. Tá... Usando a minha hashtag lá no Instagram, hashtag Yarinha com Y, Iarinha Nascimento. que eu tenho o Instagram do canal, né? Que sempre tô postando dicas lá, é, stories do tra de trabalhos, de às vezes de alguma dica bem rápida do meu dia a dia. É o Instagram do canal chama arroba canal ponto Iarinha, com y.Nascimento. Gente, eu estou apaixonada. Eu amei de paixão esse modelo de tênis aqui. Gente, tá lindo, lindo, lindo. Então é isso, meninas. Beijo, beijo. Até o próximo vídeo. Tchau, tchau.